12h49 agora. 12h49. A Avenida Brasil, no centro da cidade, está em obras. Segundo a Prefeitura de Rio Branco, a modificação no trecho vai trazer uma série de benefícios às pessoas que fazem aquele trajeto. Aí eu quero ver. Reportagem de Gislaine Vidal. Põe no ar. A Avenida Brasil virou um canteiro de obras. Pedestres e motoristas estão dividindo espaço com máquinas pesadas, piche, poeira e operários. Isso, é claro, causa reclamações. É complicado, né, pro trânsito, porque pelo menos na hora de pico, complica muito pra gente. Para outros, é preciso compreender o transtorno inevitável. Atrapalha muita gente, mas se eles estão arrumando, isso é benefício para nós, né? Então é bom. Há também quem questione a falta de informação da prefeitura e a prioridade da obra. Qual é o significado dessas obras? Entendeu? Qual é o significado delas? Porque a gente não vê nada, não tem uma placa explicando, informando o que é, entendeu? Eu acho que tem bairro aí que necessita de obra mais do que isso aqui, entendeu? As nossas ruas tudo emburacadas aí, eu acho que tem necessidade em outros cantos do que nisso aqui. As obras, que vão custar mais de R$1 milhão, fazem parte de uma ação da prefeitura que visa melhorar o fluxo do transporte coletivo e de reduzir conflitos no trânsito. O asfalto, que passou por cima do antigo, em uma das margens da Avenida Brasil, serve para reforçar o pavimento, já que os ônibus do transporte coletivo agora vão circular nessa faixa. De acordo com o superintendente da RBTrans, Gabriel Forneck, o corredor de ônibus precisou mudar de faixa por questões de segurança e organização do trânsito. O corredor de ônibus, ele sai da direita para a esquerda, voltando para a mão correta, né, dando segurança para os passageiros que descem em frente ao Banco do Brasil e à Caixa Econômica, vão descer já em cima da calçada com segurança, não tem que atravessar mais a faixa de pedestre. Nós tivemos um conflito aqui da Marechal Deodoro com a Avenida Brasil, quando o ônibus ia entrar para o seu corredor, tinha muitos conflitos de batida. Outra mudança será nos acessos à Avenida Ceará pela Avenida Brasil. Agora, quem sobe do terminal urbano pela avenida poderá dobrar para a direita, tanto na Quintino Bocaiúva, na Rua da Oca, quanto na Rua Marechal Deodoro. Além disso, nós vamos estar também fazendo a interligação da Avenida Brasil com o Parque da Maternidade, com uma ciclofaixa que vai ser construída. A pavimentação das calçadas vão ser recuperadas e o principal é que nós não vamos fazer nenhum tipo de intervenção nas árvores, apenas algumas podas e reforçar a iluminação. A obra na Avenida Brasil deve ser concluída até a primeira quinzena de novembro. O próximo passo será uma intervenção na Rua Marechal Deodoro, com implantação de ciclovia e corredor de ônibus, da cabeceira da ponte até a Avenida Brasil. 12 horas e 52 minutos. Olha, se o corredor de ônibus vai ser feito do outro lado, onde estão asfaltando, tem que colocar um asfalto firme mesmo para aguentar o peso dos ônibus. Senão, em pouco tempo, vira uma buraqueira infernal. Por isso que esse reforço está sendo feito pela prefeitura. Como bem disse o presidente da RBTrans, é por uma questão de segurança. Algumas mudanças irão acontecer no trânsito. E aí está correto. Tem que colocar um asfalto firme para depois não, como eu digo aqui, desonerar, não é? Não virar papa. Por isso que o trabalho está sendo feito. Bem, atenção, meus amigos. O Acricap Especial de Outubro quer ver você motorizado. A Daiane é quem vai falar mais sobre essa novidade. Ô, mulher, conta pra gente aí! Souza e amigos da TV Gazeta, neste domingo acontece o Acricap Especial de Outubro, uma grande premiação que pode ajeitar a vida de muita gente. O Acricap está percorrendo o estado com a Caravana da Sorte divulgando essa premiação. A caravana já passou por Sena Madureira, Feijó, Tarauacá e hoje está em Cruzeiro do Sul em uma grande ação. E eu estou aqui na área do Posto Triângulo, no segundo distrito de Rio Branco, onde desde ontem acontece uma ação para mostrar a L200 e as 13 motos que serão sorteadas. São 10 motos só no Giro da Sorte. E ainda tem 3 motos XTZ. E no quarto prêmio tem a nova L200 Triton Diesel, 0 quilômetro, no valor líquido de R$ 130 mil. São
240 mil reais em prêmios que podem ajeitar a sua vida neste domingo. Acricap Especial de Outubro, não perca essa chance, só ganha quem participa. Legal, ó, legal o VT. Legal esse VT aí. Bom, mostrando aí, ó. Carrão, hein, dona Lígia? Eu faço minha fezinha, de domingo eu tô lá. Até agora eu não acertei. Mas uma hora vai dar certo, né? Uma hora vai dar certo. Esse Acricap não é brincadeira. Esse Acricap não é brincadeira. No próximo segmento do Gazeta Alerta, a comissão do Senado aprova fim da estabilidade de servidores públicos. Ê, políticos velhos do Brasil! E eu volto já, aguarde!